Até o início do século XVIII, nas férteis terras às margens dos rios Maranhão e Tocantins e no chamado sertão de Amaro Leite, reinava absoluta uma grande e poderosa nação indígena. A vaca noeiro. Fortes, bravios, os avás eram temidos e respeitados por todos os outros povos indígenas que habitavam o centro-oeste brasileiro. A mata, o rio, os animais, a natureza. O povo avá, este era seu maior tesouro. Mas, atraídos pelo brilho do ouro escondido sob o solo, chegaram os colonizadores. Começou então a história de um dos massacres mais cruéis e covardes do branco contra um povo indígena. Mesmo lutando corajosa e heroicamente na defesa de seu território, o avá canoeiro não pôde resistir à ambição sangrenta do colonizador. Tornou-se aos poucos o povo invisível. Avá canoeiro, a teia do povo invisível. O fogo aviva a memória, e o velho avá canoeiro ensina aos netos lendas perdidas no tempo. Antes de ser peixe, o boto era gente. Um homem traído por sua mulher com uma anta. A índia namoradeira colhia piqui e dava os frutos maiores para a anta, deixando os menores para o marido. Quando ele descobriu, matou a anta, se jogou no fogo e depois dentro do rio. Foi aí que transformou-se no boto. As lendas e toda a cultura deste povo se vão com os poucos avá canoeiros que ainda restam. Apenas dois pequenos grupos sobreviventes são hoje conhecidos. Na ilha do Paraná, estado do Tocantins, encontramos Tatia, seu irmão Tutau e os filhos dele, Agadimim e Calcamo, ou Macaquira, como o branco apelidou. Os avás mais jovens são filhos e netos de Macaquira, frutos da união com outros povos indígenas, como o Javaé. Embora as duas nações tenham sido inimigas históricas, o pequeno grupo avá foi obrigado a viver em Canoanã, uma aldeia Javaé. Como é que é morar aqui junto com os outros índios?
Eu queria sair, morar lá no Matado, porque o nosso lugar mesmo lá no Matado, eu não queria. O menino não quer, o meu pai não quer, porque eu mesmo não gosto muito aqui, não. Aí, nem não botei a roça também, que eu plantei a caninha pra ir lá na quintal aqui também, tudinho, só. E a roça grande pra fazer milho, essas coisas, não tem jeito? Tem não. Porque a gente sofre muito preconceito. Você sofre preconceito em relação a quem? Aos índios daqui que falam que nós não somos daqui. Eles falam um monte de coisa. Quando a gente precisa de alguma coisa que vai procurar ajuda, eles falam que a gente não é daqui. Que eles chegaram primeiro, que nós não moramos aqui. Em Minas Sul, extremo norte de Goiás, entre as usinas de Serra da Mesa e Canabrava, o outro pequeno grupo Avá já contatado vive em sua própria reserva. Opa, opa! Opa! Você quer estar na ruída? Pois é, cara, nós já chegamos. Ô, oh, rapaz! Já vem, né? Iauí, suas tias Mátia e Naquátia, sua mulher Tuia e os filhos Jatúlica e Niuatima tanto desfrutam quanto amargam o isolamento em uma área de 38 mil hectares. Um vasto território que, apesar de demarcado há mais de 10 anos, ainda sofre a ação de poceiros. O que você está preocupado, Iauí? Fogo! Fogo lá na região? Não, deu para cá. Pagou não, aí as queima tudo. Pagou não, pagou não. A gente chama de pago é pra cá. E a reserva é sempre queimada, anualmente, nessa época mesmo, entre julho e setembro, né? Tudo isso é incendiado. O fogo vem de fora, pessoas que ainda moram aqui dentro, naquele velho esquema de roça de touco, né? Onde incendeiam os pastos para o capim brotar novamente viçoso e sustentando o seu gado. Isso acontece sempre, por conta disso a reserva é toda incendiada, todo ano. Destruição. Violência. Morte. Marcas que o Avá canoeiro traz de seu trágico passado. Homem brabo. É pelo índio. Mata índio. Mata índio. Homem que morreu. Mocoinho. Brabo. Mata. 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 Não, não. Anicate. Mata índio. Pou. Pou. Aqui menina meu. Mulher. A história dos Avá Canoeiro é uma história brilhante e, ao mesmo tempo, trágica. É a história de um povo que dominava o rio desde a descida lá no Araguaia até aquela região onde se encontram. Uma região que foi onde foram encontrados ouro em vários dos lugares originais de ouro, que eles defenderam o seu território, brigaram, foram mortos no século XVIII, no século XIX, no século XX, e nunca se entregaram. Então, os Avá Canoeiro foram mortos pelos bandeirantes, pelos colonos que apareciam, pelos mandos dos governos. Para os portugueses, o Avá Canoeiro era um povo incivilizável. Muitas foram as expedições formadas por bandeirantes para destruí-los. E quando os veios de ouro do centro-oeste brasileiro começaram a se exaurir, o branco passou a invadir os territórios tribais com mais truculência. Buscava terras férteis para o gado e o plantio. Encontrou a heróica resistência de uma nação guerreira. Avá Canoeiro, de toda a nação indígena que tinha, era a mais bárbara e violenta que tinha. E as mulheres, quando participavam, iam também até morrer.
coragem e determinação do avacanoeiro puderam evitar o genocídio. Com armas mais poderosas, o branco impôs seu domínio, dizimando a outrora numerosa nação indígena. Divididos em grupos menores, os avás se espalharam. Alguns permaneceram na região. Outros iniciaram um processo de deslocamento rumo ao rio Araguaia. Não escaparam, porém, aos sucessivos massacres. E até cerca de 40 anos atrás, ainda resistiam. Uma nação muito forte que viveu em Goiás e foi massacrada devido à resistência feroz que eles tinham. Se eles fossem uns índios mais pacíficos, como os Carajá, que se entregava aos bandeirantes e até entregava suas mulheres e suas filhas, teriam sobrevivido. Mas eles eram guerreiros aguerridos, não se entregavam nunca, lutavam até morrer. O grupo do Araguaia sofreu o último massacre por volta de 1967. Tadiú, índio javaé, testemunhou. Chegou até a ser contratado por um fazendeiro para participar da emboscada. O João, o avacanoeiro matou o burro. E nós vamos matar. Nós vamos matar com a raça dele, tudo. Viu? Você vem sábado, tá? Aí eles rodearam assim, ó, de fogo, a vaca no meio, viu? Mataram tudo. Era aqui muito... na beira do aqui no Mato Azul, aqui, ó. Eu te mostro até hoje, onde que eles queimaram ele, viu? Aí. Eram muitos? Era muito. Mais ou menos 120, 110 assim. Eles mataram um bocado. Com o cachorro ainda. Colocar a cachorra e sobe assim. Derrubado de ti. Era assim. Eles colocavam, como é que é? Eles colocavam o cachorro, os índios subiam. Subia aí. E eles. Atira. Tutal sobreviveu a este e provavelmente a outros massacres. Mas não conversa muito sobre a tragédia. Quem matou seu pai? Turilho. Quem? Turilho. Turilho saiu branco. Branco. Matou como? Espingarda. Já os filhos, Tutal ensinou toda a história. O que, que é que vocês tinham tanto medo do branco? É que o branco, né, é igual matando, né? Antigamente era muita gente, sabe? E aí vocês eram muitos, eles fizeram um cerco? Não é muito mesmo, porque meu pai me contava uma história para nós. Ele nos fazia aldeia, grandona, igual o Javaé mesmo. É muito, o touro branco manta tudinho. Aí só acaba só meu pai mesmo que escapou só. O grupo de Minaçu tem a mesma história de perseguição e violência. Na região, os moradores mais antigos se lembram dos confrontos. Em 5 de julho de 1927, os avacanoeiro mataram Dona Maria Gonçalves e uma menina de 8 anos. Seu João conta que o ataque dos avá pode ter sido uma vingança, já que o marido da vítima havia matado uma índia. Ainda assim, os homens da cidade organizaram uma expedição e saíram rastreando os avacanoeiro até encontrar uma aldeia. De manhãzinha cercaram a aldeia, recomendando também para ele não ter. Você estava ali quando foi. Começou a clarear, um dos índios saiu para fazer necessidade fisiológica. Aí, veio o caranguejo, a carabina mesmo. Nesses dias mataram 11. Mas esta é apenas uma parte da trágica história do povo avacanoeiro na região de Minaçu. Um passado difícil de esquecer, ainda mais para quem viveu o grande massacre da Mata do Café em 1967. Mata tudo, o índio dorme tudo, esse chico mata tudo e acabou. O homem dorme, índio dorme tudo, aí uma tia pode. Aí mata o homem, sim, saiu, mata tudo. Saiu não, mas saiu não.
Depois de uma mata tudo, eles jogam por queimar tudo. Aí já me cate, mato o papai, mato o teu irmão, mato. Aí, seu irmão? Aí eu mato o teu irmão. Aí papai correu não. Papai, aí é cala. Aí ó, aí eu me sento tudo. Outro índio se cara. E Aui mostra como foram surpreendidos. Embora fosse ainda pequeno, lembra-se perfeitamente do massacre e sabe, o seu é o drama da civilização indígena, aniquilada pela cultura e a força do branco. Nem mandioca, ele matou tudo. Ele matou, ó, muito. Ele matou. Muito cara grande. Casa grande. Uma? Tô tendo cara grandão. Três casas grandes? Três casas bem grandes. Grandão. Só mais boteco, casa, miniatura, casa, casona grande. Tudo junto. E Aui, como que eles descobriram que a alma morava lá? Ó, mate a mamãe, papai correu. A mamãe, mate a mamãe, são dois, e vai embora. Outro índio abriu, aí correu. Morreu outro homem que tinha mato mais. Morreu antes, tudo. Depois. Aí acabou. Depois. Mata tudo. Mata tudo, nada, tata puta. Espalha seu negro manto sobre o rio e a mata, misteriosa. Pela sombra, caminha o avá canoeiro, invisível. Andava, no escuro ainda, sem a terra, com a lua, sim. Jai. Jai. É, aí Jai é a lua. É, Jai é lua. É Jai. Aí vocês andavam com a lua? É, com a lua. É que tu andava. É que a lua que dá o sono aí deitava. Aí assim, um fogo, mas só um pouquinho. Opa. Fazer um foguinho? É, aí depois apagar. Deitava lá, no chão mesmo? É, no chão mesmo, assim. Né? Sim. É que meu pai nem amarrei. Se escondendo na mata, evitando o contato com o branco a qualquer custo. Assim, o avá canoeiro dava novas provas de resistência e mantinha sua autonomia, quando já não podia guerrear. Eu era vaqueiro, de vez em quando nós via ele no campo. Aquelas beiras de mata, de longe a gente enxergava aquela fumaça mês de outubro, setembro, outubro, a gente via aquela fumaça e sabia que era eles. Era os índios. Mas eles nunca aproximavam? Não. Vocês sabiam que eram índios diferentes, por exemplo, do Javaé? É, Javaé. Até esse Javaé tinham medo deles. Nós tínhamos medo deles. Tinha uma flecha, por causa da flecha deles. Viu? Causa da flecha. O Javaé tinha medo dos Javá? É, tinha medo. É. Viu? E o Javá não tinha medo, não? Cavaca nele não tinha medo, não. De nós não, mas nós respeitávamos ele. Fui com o Patepama em Tutau tinha medo era do branco. Medo de sair de dia e ser morto, como a sobrinha, que foi beber água no rio e acabou morta a tiros por um vaqueiro. Eles ouviram o espaço dos cavalos e os vaqueiros atiraram na filha da Tatinha. Aí, pô, o filho da Tatinha morreu, pode.